帅哥，真的好帅，你好呀。那么。那。That's okay. Eu liguei, tá?
Vou fazer um vídeo e uma foto. Ezequiel, vai lá vocês dois, vai vocês dois. Vídeo primeiro, parece mais. Chega mais perto, Ezequiel. Tá pegando você não? Vai, mano, tira a foto. Que é medroso, velho. Ele tem medo de um bombo, doido. Vamos lá, mano. Dá pra dar, mano?